tudo bom com vocês? Espero que esteja tudo bem por aí, por aqui tá tudo bem, graças a Deus. E hoje eu vou falar pra vocês sobre o shampoo de café. Então, gente, eu testei por duas vezes. Eu não quis fazer esse vídeo antes de testar esse shampoo de café. Eu conheci o chapé. Eu conheci o shampoo de café pelo canal da Dobrusque. Vou deixar aqui embaixo pra vocês. Ela é uma youtuber bem bacana, bem legal. Eu conheci o canal dela através desse shampoo de café, porque, como vocês sabem, né, pra quem me acompanha, eu detonei meu cabelo descolorindo. Vou deixar aqui pra vocês o link do vídeo que eu fiquei ruiva em um dia. Então, aí eu descolori o cabelo, ficou detonado, uma boa. E aí, o que aconteceu? Depois disso, eu fiquei procurando alternativas pra reconstituir meu cabelo, pra melhorar e tals. E eu até encontrei alguns shampoos, condicionadores, máscaras que estão me ajudando muito. Mas eu queria uma alternativa bem bacana. E a princípio, esse shampoo de café, ele é pra crescer, acelerar o crescimento do cabelo. E faz até sentido, né? Porque o grãozinho de café, o pó de café, ele pode agir como esfoliante na pele, no rosto. Tem gente que usa pra outros fins. E aí o sentido seria esfoliar o couro cabeludo, pra deixar ele mais limpo e, consequentemente, crescer o cabelo. Sem contar também que o café tem N utilidades, faz bem pra saúde, faz bem pra uma porção de coisa, então por que não usar no cabelo, né? O que eu resolvi fazer? Eu resolvi experimentar também o shampoo de café. Eu já utilizei duas vezes, na terça-feira e ontem à noite, na sexta-feira. E eu vim contar pra vocês o que eu achei, o que foi pró, o que é contra, porque... Gente, eu não sabia que ia ficar tão cagado o meu banheiro. Quais são os inconvenientes desse shampoo de café? O que eu tô achando do shampoo de café? Só usei duas vezes, tá, gente? E em alguns casos não dá pra ver resultado. Até porque no meu caso, eu tô querendo crescimento sim, mas eu tô esperando muito mais que ele melhore meu cabelo do que cresça. Se crescer, é muito bem-vindo. A Dobrusque falou que o cabelo dela ficou 1 milhão de vezes melhor. Mais macio, mais maleável, com menos frizz. E ela usou 1 mês, ela fez o teste de 30 dias. Ela postou o primeiro vídeo, dizendo que ia começar a usar. E depois de 30 dias, ela postou o segundo vídeo. Já com resultado no cabelo dela. Cresceu um pouco, não cresceu tanto. Mas o que ela ficou surpresa mesmo foi esse resultado de hidratação, de condicionamento do cabelo, de ação antifrizz, que ela ficou surpresa. E é isso que mais me incentiva a começar a usar esse shampoo de café. A receitinha é simples, vou deixar passando aqui do lado ou embaixo pra vocês. Não é nada demais. O que você vai fazer? Você vai pegar um shampoo neutro, daqueles transparentes. Eu escolhi o de bebê porque eu já tinha aqui na minha casa, não precisei comprar. Mas você pode comprar qualquer um que seja sem sal e sem sulfato, se for possível. Porque não vai ter agressão no cabelo e eu acredito que haja melhor o pó de café. E você vai adicionar para cada 100ml do shampoo uma colher de sopa de pó de café. Se você puder moer o grão para virar pó, ótimo. Se não, é o pó de café mesmo de cozinha que a gente usa pra fazer aquele cafezinho da tarde super gostoso. Então, esse mesmo. Eu preferi colocar dentro de uma vasilha, misturar tudo e depois colocar de volta no pote. Aí depois que você fizer toda essa mistura, você vai deixar ele descansando por 24 horas. Deixa ele lá quietinho e só vai usar no dia seguinte. Primeiro fato estranho. O shampoo virou água. Assim... Na hora que eu mexi e tal, ele tava com a textura normal do shampoo. Mas depois, virou líquido, como se tivesse água mesmo. E eu passei no cabelo e ficou... Quando eu fiz assim, caiu aquele líquido. Ficou muito aguado, muito aguado. O que eu achei bem esquisito, né? Porque eu não sabia que ia fazer isso com shampoo. Aí tudo bem. Na primeira lavada que o cabelo tá mais sujo, eu lavei duas vezes. Ele não ficou tão espumoso assim, como eu esperava, não. Não fez tanta espuma. Já na segunda vez, ele já fez uma espuminha maior. Vamos lá. Segundo inconveniente. Você lava o cabelo. Lava, lava, lava. E assim, gente, de coração, façam isso na hora do banho. Porque deve ser bem esquisito fazer isso, sei lá, num tanque, numa pia. Você fica com o corpo coberto de grãozinhos de café. Aí,
Já pra gente partir pra um lado bom disso aí, eu te digo, meu bem, faça uma esfoliação. É só você aproveitar aquele grão todo, pegar o seu sabonetinho, o seu creminho, dar uma esfregadinha de leve no corpo e linda, já tá com o corpinho todo esfoliado. É, sério mesmo, gente, de coração. Pós-café serve pra fazer esfoliação. E eu fiz, nessa última vez que eu passei o shampoo, eu fiz esfoliação com o pozinho que caiu no meu corpo. Agora, se fosse só no corpo, tava ótimo. Seu banheiro fica todo cagado. Todo cagado de pó de café. Fica pelas paredes. Fica na cortina do box, se você tiver cortina. Se você tiver aquele Blindex. Se você tiver aquele Blindex, minha filha, vai ficar tudo cagado na sua casa. Mas não tem problema não, porque vai valer, né, amiga? Tem que valer. Aí, você tomou banho. Se passar só o shampoo, aqueles pozinhos de café vão ficar todos grudados na sua cabeça. Você faz assim, ó. E o negócio jorra, sai litros daquilo. O que, que você vai fazer? Depois, ou você vai passar o condicionador numa quantidade generosa, ou você vai fazer uma máscara. Eu tô preferindo fazer a máscara. Como eu vou lavar com ele duas vezes por semana, uma eu vou passar o condicionador, outra eu vou passar a máscara. Aí você passa bastante, aí o que, que eu faço? Boto um pocão assim na mão, passo daqui pra baixo no cabelo todo, dou aquela massageada, né, que a gente pega os pequenininhos pros pequenininhos, vai mudando de mechinha e tal. Mesmo que seja com condicionador, que é bom pra selar o fio. E aí, com o que sobra, eu puxo aqui essa parte e passo aqui pra frente, sabe? Pra pegar um pouquinho nessa região, porque meu cabelo é oleoso e eu não gosto de passar aqui na raiz, nessa região aqui. Aí dou uma misturada legal no cabelo e depois eu vou lavar. E aí, nessa lavada, você precisa ser um pouquinho mais paciente pra poder sair tudo. Lava bem, lava bem, lava bem, lava bem, lava bem, enxágua. E para nossa surpresa, a gente sai do banheiro, na toalha não fica resíduo nenhum. Mas quando você penteia o cabelo, que você faz assim, eu fiz na pia, na minha pia branca, eu fiz assim, começaram a cair grãozinhos de café. Mesmo eu achando que já tinha tirado tudo, hein? Então a dica é, lave bem o cabelo e depois escova ele na pia até parar de cair esses grãozinhos pra não te incomodar, né? Outra coisa, amiga, se você não gosta de café, não usa. Vou te falar por quê. O cheiro de café fica impregnado no seu cabelo enquanto ele estiver molhado ou úmido. Agora que tá seco, sem problemas, ele só fica com o cheiro do shampoozinho e como eu tô usando o de bebê, é bem levinho, bem tranquilo o cheiro, não me incomodou em nada, não. Mas se você tem problema com café, vai ser um pouco complicado. Mas eu acho que vale a pena. Por quê? Quando a Dobrusque falou que o cabelo dela molhado ficava todo cagado e tal, que ela não gostava, e foi onde eu mais me identifiquei com a história dela, eu fiz o teste. A primeira vez que eu lavei, o meu cabelo ficou exatamente como ele era antes. Todo frisado, e agora ele tá meio ondulado depois que eu descolori, porque meus fios estão todos danificados. Tem que dar uma secada, ou então passar uma prancha pra ele assentar. Então vocês acham que vocês até conseguem ver daí, olha aqui, ó. Tipo, tá vendo? Umas coisas bem de leve, porque eu pranchei ele hoje de manhã. E aí o cabelo tava todo armadão, cheio de frizz e tal. E nessa segunda vez que eu usei, a primeira foi na terça-feira passada, e a segunda vez foi ontem à noite. Essa vez eu percebi que o volume, assim, diminuiu, sem brincadeira, gente, 50%. Isso pra mim faz muita diferença, vale muito a pena, porque o que eu luto é contra o volume desse cabelo. Se ele fosse um cabelo controladinho, sem frizz, eu nem ligava se ele tá quebrado, se tá um pouco ondulado. Isso pra mim não era problema. Mas me incomoda demais, porque ele fica muito feio. Tá ruim do mesmo jeito. Mas ele tá com menos volume, o volume tá mais controlado. E o que eu sinto quando eu lavo é que ele fica com uma camada, como se fosse uma coisa que protege, sabe? Olha, ele tá brilhoso. É claro que a pranchinha ajuda, mas ele não tava com esse brilho mais. Vocês que me acompanham sabem disso. Meu cabelo tava muito, muito ruim, gente. Eu nem sei o que falar. E eu já achei que melhorou. Crescimento, eu vou mostrar aqui pra vocês mais ou menos pra gente poder comparar depois. Eu vou tentar sempre usar essa blusa, porque fica mais fácil de comparar. Ó, partiu o cabelo no meio. E olha aqui.
Meu cabelo, gente, quando eu cortei aqui, vou deixar uma foto aqui pra vocês. Ele foi cortado assim. E desde então, eu não aparei mais as pontas com pena mesmo. E aí ele tem, ó, essa ponta aqui. Vocês conseguem ver aí, ó. Tá vendo? Isso dá diferença, às vezes, na hora de dar uma esticada. Mas, ó, ele tá nessa linha aqui. Vamos desconsiderar essa pontinha, ó. Porque vocês estão vendo que os outros estão nessa linha aqui da blusa. Ó. Vou soltar assim pra vocês conseguirem ver. A gente desconsidera essa pontinha aqui e olha só por aqui. Ó, tô reta pra gente poder ver o crescimento. Como é que vai ficar aí depois de 30 dias. Por enquanto, as minhas considerações são essas. Você vai ter um shampoo aguado. Você vai ter um banheiro todo sujo. Você vai tirar pó da sua cabeça quando você for pentear. Ah, tem uma coisa boa. Você vai poder esfoliar o seu corpinho também. Enquanto lava a cabeça. E aí, um milhão de benefícios que o café tem. Pra ajudar a fortalecer, dar brilho. E eu vou continuar usando esse shampoo de café. E daqui a um mês eu vou voltar aqui pra contar pra vocês o que aconteceu. Se eu gostei, se eu parei de usar, se eu continuei, o que foi que rolou. E vamos ver como é que vai estar o comprimento do meu cabelo. Porque a promessa, na verdade, não é nem tratar. A promessa é crescer. Ah, e outra coisa que a Dobrusque falou também foi de uma máscara de café. Então, além do shampoo, ainda tem essa máscara. Mas, por enquanto, eu não vou falar disso, não tô usando isso, não sei o que que é, pra que que serve. Com certeza, depois eu vou falar disso aqui, porque talvez eu queira testar também, se eu gostar, depois dos 30 dias. E quando passarem os 30 dias, volto aqui pra contar pra vocês o que que aconteceu, quais são as minhas novas considerações, se é que vão existir. Então, até lá. Super beijo pra vocês. Me sigam nas outras redes sociais, Facebook, Instagram e Snapchat. E se inscrevam aqui no canal se vocês ainda não forem inscritos, que me ajuda pra caramba na divulgação, viu? Compartilha esse vídeo também pra gente ficar super conectado, tá bom? Super beijo pra vocês. Até o próximo. Tchau, tchau.